Mais um Music News. Mais um, galera. Vamos falar de The Wicked. RBD. Da Nicki Minaj. Matuê. Do Guns N' Roses. Daft Punk e muito mais aqui nesse news. Então fica plugado, hein. Imaginou que a altura desse campeonato a gente ia falar do Daft Punk, hein? É mesmo. Achei que nunca mais. Não. Que bom, né? Que bom. E aí, os carros? Fala, meus viciados de música. Tudo bom, galera? Marcos aqui. Isaac. Nós somos a dupla Tarraxa. E vamos falar das notícias mais importantes dessa última semana. Claro, agitado. E antes disso, deixa o like aí pra ajudar a recomendar o vídeo na plataforma. E se você gostar da gente, inscreva no canal, ativa o sino que tá aparecendo agora nessa tela pra você ficar plugado em todo o nosso conteúdo, cara. Review, react, news, como a gente tá fazendo, vlogs, premiações, festivais, eventos e muito mais conteúdo aqui nesse canal pra vocês do mundo da música. Exatamente, link na descrição com o lançamento que a gente mencionar aqui e as nossas redes sociais. Claro. Pra você conhecer a gente melhor, backstage, avisa quando tem vídeo novo e etc. E muito mais, né? Bora lá falar de The Wicked, que nos proporcionou, nos deu essa alegria de chamar de novo a Ariana Grande para mais uma música, uma versão de Die For You agora, gente. Gente, cara, Die For You já era uma música maravilhosa, uma das melhores músicas de Starboy. E agora saiu a versão com a Ariana Grande, cara, ficou maravilhosa, cara. E além disso, tem o especial, né, na HBO. É, o especial na HBO, ele disse que foi a última peça de Dollar Fam. Eita, será que já vai preparar outra? É? O que ele vai preparar, hein? É, ele disse que essa última peça da HBO, né, que a gente falou que foi o show no SoFi Stadium, que ele anunciou, já tá na plataforma, ele disse que é a última peça de Dollar Fam. Então ele já deve estar planejando alguma coisa aí, fora que ainda tem a turnê que ainda tá rolando, né? Inclusive tem show aqui no Brasil, se eu não me engano em outubro, novembro, não lembro. Mas vamos ver, né, se vai ser algum single novo, alguma coisa, comemoração de algum outro álbum. Vamos aguardar aí que a gente vai estar falando aqui pra vocês. É, claro, vamos falar de Melanie Martinez, que estará no Lollapalooza aqui. Isso aí. Lollapalooza BR. E cara, ela anunciou aí um álbum, acredite se quiser. Ela não apareceu aqui no News desde quando ela lançou The Bakery. É, mó tempão já. Desde que ela lançou The Bakery. E aí ela vai lançar aí o álbum Portals. Aí lançou uma préviazinha de uma criatura saindo de um ovo. E ela disfarçada de criatura, de criaturinha. Alguns rumores de alguns feats. Claro, os fãs já estão especulando muita Lana coisa. E aí tem a galera aí nesses feats. Mas Portals foi anunciado, já tá aí pré-save. Para dia 31 de março. Tá muito longe não, tá perto. É só aguardar que a gente vai falar aqui, atualizar vocês desse álbum, né? Exato. E agora o RBD lançou uma música que deixou os fãs muito alegres, porque agora não é uma música nova, né? Sempre era estar aqui, mas com a voz agora da Dulce Maria. Isso que deixou os fãs muito alegres. Exato. Essa faixa foi quando eles fizeram a primeira reunião, que a gente falou aqui, inclusive. Só que a Dulce tinha acabado de virar mamãe. Isso. Então ela não podia participar. Tava ocupado. E agora tem a voz da maravilhosa Dulce aí. Incrível. E, cara, poder ouvir a voz dela é muito legal. É emocionante, cara, para os fãs. Maravilhoso. E foi muito legal. E agora essa versão é presente, né? E é claro que na turnê vai estar, cantando. E a Dulce cantando essa música vai ser muito legal. Exato. Nicki Minaj voltando também aqui ao News. Exato. Também. Tempão também. Nicki Minaj anunciou aí, que já até liberou a capa do single aí, Red Ruby da Sleaze, que vai sair aí dia 3 de março, todo mundo lançou no filme. É mesmo, velho? Dia 3 de março. Todo mundo. Mano. Still Alive, que a gente falou na semana passada. É verdade, Aí esse, mas enfim. Super combo. Super combo. Então a Nicki Minaj aí anunciando o single novo e vambora, minha filha, né? Tá na hora, agora, porque a mulher é braba, né? Exato. Vamos agora pro Brasil falar do Matuê, que tá aí nesse hype do seu novo álbum, já tá aí nesse hype. E aí anunciou que gravou 3 faixas. Exato, né? O Matuê fez um tweet aí falando que gravou 3 faixas aí com o Thiago Verde. E, cara, falou que não ia dar detalhes, não falou que não ia falar mais nada. Ele é assim. Ia deixar do nada o cara nada. Vai e solta o álbum aí. Falar assim. Pá. Ele é assim. De acordo com os rumores que a gente falou aqui, ó, já tem Marshmello. Já lançou aí a música com o Will e com o Teto. É, sim.
Então o cara tá trabalhando, só tá trabalhando debaixo dos panos. É, Máquina do Tempo, né, que foi o álbum dele mais recente, lançou inclusive, do nada, aqui. E soltou assim. E agora vamos esperar aí o que, que ele vai soltar, se vai ter feat, deve ter feat com certeza, e vamos aí aguardar, que tá muito rumor aí por trás disso aí. E agora o Daft Punk voltou ao News, temos um vídeo especial falando da trajetória, né, que vocês gostaram muito. E agora anunciou uma edição especial de 10 anos aí de um álbum que foi um marco. O álbum lendário Random Access Memories, ou RAM, como você queira chamar, vai estar fazendo 10 anos esse ano, que é um álbum espetacular. Tem músicas aí que marcaram a trajetória dessa dupla. É. Exato, mas também todo o visual, né, que tinha. Verdade, pode crer. Aí, enfim, a marca de 10 anos ali, além de vinil, CD e etc. Aquelas coisas que a gente tem tá 35 minutos de música não lançadas, demos e etc. Presente aí. Cara, 35 minutos. Muita coisa, filho. 35 minutos de música que nem saiu. É, imagina, deve ter com experimentos, coisas de demos, estúdio, exato. Backstage, que você não tá nem ligado, então é muito maneiro. Exatamente. Isso, cara, um presente pros fãs. E vai sair, óbvio, dia 12 de maio, que é o aniversário do álbum, dia 13, né? E é isso aí. E se pá, a gente faz um vídeo especial pra comentar aí desse álbum histórico e, claro, já ressaltando desse bônus aí de 35 minutos, né? Voltando pro Brasil, Super Combo anunciou seu novo single, a data, clipe, nova intervenção para o dia 3 de março. Exato. Já tá aí batendo as portas. Se pá, fazemos react. Os caras já falaram que vai ter álbum. Então, mano, se pá, não falaram o nome do álbum. Então, a gente tá aí, né? Rumor, a gente, né? A gente tinha falado que eles tinham lançado, deixado aí as fotinhas do clipe. Sim, agora saiu já making off do clipe. Exato. Até levada de bateria, né? Deixaram solta ali durante ali o making off. Então, muitos rumores, né, pro nome do álbum, o que vai ser a pegada, né, se vão trazer coisas novas ou vão continuar o hype em uma coisa mais pop. Vamos aguardar aí, expectativa não muito, né? Não de acordo com tudo que aconteceu na banda já, né? Não de acordo com aos poucos, acho que não vai ser muito, muito pop não, né? A gente reagiu aos pegada rockzona, aqui, pesada, muito e vamos conferir. Muito ansioso, né? Gorillaz lançou single novo e já o álbum tão aguardado com tantos feats incríveis, cara. Exato, Cracker Island. Saiu finalmente, capa maravilhosa, mechan e tá incrível com vinil aí com duas versões, CD físico, pôster e até fita, né? Fita cassete, cara, muito maneiro. E os feats, né, Marcos? Olha, de respeito. Tanta gente. Ó, Thundercat, o Tame Impala, Beck, Buddy Brown, que inclusive faz parte da faixa como Tame Impala. Verdade. Junto. Daí ele, a Moato e, claro, Bad Bunny. Tá, desse Bad álbum. Bunny. Então, cara, que absurdo, de respeito. Cara. E aí você pode degustar já e tá aí disponível pra você ouvir nas plataformas digitais, né? Exato. Guns N' Roses. Guns N' Roses passou por aqui pela América Latina, fez um rolezão no Brasil. Amazônia, BH, Curitiba, fez um rolezão aqui, Rio de Janeiro, inclusive. Foi absurdo, eu tive o prazer de vê-los, e cara, além desse rolê, agora tá na vez da Europa, da América do Norte, Oriente Médio, filho, vão fazer o rolê inteiro, já vamos falar assim, volta ao mundo, eles anunciaram essa turnê mundial entre esses três continentes, e cara, um absurdo o Guns N' Roses fazer essa turnê. E que maneiro, né? Uma banda de tantos anos aí, os caras estão aí e vão fazer turnê, porque turnê cansa, filho. Turnê é cansativo, os caras estão aí dando a volta ao mundo todo. É um presente para uns fãs aí, tem tantos fãs no mundo todo, né? Isso mostra a grandiosidade do Guns N' Roses, fazer até no Oriente Médio, né? Daqui a pouco tá na Ásia, na Alasca daqui a pouco. Ué, aquele DVD lendário deles não tem toque. É, pra você ver, então, moral. Falar agora do icônico baixista do Red Hot, Flea, que anunciou uma coisa muito maneira, o seu podcast, cara. Isso é muito legal, para o dia 30 de março e com já convidados aí icônicos, sim, né? Sim, um podcast que vai ser chamado This Little Light, que é para a fundação dele de escola de música. Massa, que é muito demais. Legal. Ele disse que primeiramente era só para promover a escola de música, mas agora ele disse que está animado com um projeto que pode ser até maior do que ele imagina. Alguns convidados lendários aí, como o próprio Thundercat, que a gente já mencionou nesse news, e o lendário produtor Rick Rubin tá na lista de convidados aí para a primeira temporada do podcast. Cara, imagina agora, o Rick Rubin conversando com o Flea. Agora é engraçado, imagina ele convidar o Red Hot. Imagina. Ele entrevistou na própria banda, chamar o Anthony engraçado. E o John. É isso, tá ligado?
Mas brincadeiras à parte, vão, é claro, mais detalhes, né, desse podcast, vai ser num canal no YouTube, né, ou vai ser só um Spotify, né, vamos dar mais detalhes mais pra frente, claro, pra vocês. Esse foi o nosso news, muito obrigado, você que ficou até agora, deixa o like se não deixou ainda, se inscreva no canal, fique pro gado, galera, tamo junto. Valeu! Valeu! We'll be right back.